O Guilherme já focinhou um, aí veio o outro caiu. Bom, vou entrar lá. Vou entrar lá e entra filtrando, vai. Entra fritando agora pra cair.
verme ali, pra ainda ver. E aí, verme, como é que foi a estreia da KTM aí? Tá louco. Ó, ela é essa aqui, é violenta, cara. Falou, já fui pra raia. Vai, vai. Pode dar uma partida em casa. Thank you.